O mercado do Platô esteve fechado nos dias 6 e 7, onde foi efetuada uma limpeza e desinfestação. A reabertura aconteceu esta segunda-feira, com a presença dos seguranças e guardas municipais no espaço, por forma a garantir a organização. E nossa equipe esteve presente a ouvir as vendedeiras sobre o que pensam das novas regras. Sim, o regulamento não deve cumprir, mas balança que é dano, cada pesa, ninguém sai pesa nele. Na licença, já pesaram 5 quilos, estou a pesar naquele outro, falta 1,5 quilos. Para mim, não sou ok nada. Aquele bala ali, que está limpando tudo o dia. Essa peça, pessoal, está cheia de lixo. Não quer limpar sexta-feira, para um assim daquele limpo. Naquele sujo, se me deixando. Eu trouxe aqui, se as balanças que escreveram, se as balanças acabam ali. Bom, para mim, que libera água, com que liberdade inglesa. Só que me fica estranho, põe, é um que se me dá mais show. Depois, não fica contente, mas na cor de fruta, como uma compra fruta, me flamina para pesar ele. E meio que liberava na cor de fruta de 300 gramas. Batata, 1 quilo de 700 gramas. Aquela que eu pude. Aquele balança novo que a Câmara da Vendedeira, se essa funciona direito? Não. Essa funciona. O novo regulamento implica a posse e o uso de aventais e cartões para que as vendedeiras sejam devidamente identificadas. Caso contrário, serão impedidas de entrar no mercado. Uma outra medida tem a ver com a permanência das crianças dentro do mercado. Quem é bate que tem 6 meses, quando? Cada tem não. É cada tem. Que ele é bem exagerado. Então, tinha massa tudo direito, mas a mim só coisa que caçam é direito, que caçam é sabe, como ele é menino. Que a flama capô de ficar no mercado, a mim capô de nunca tem lugar de pôr menino. Mas a minha acha me pôde ver mercado, mas só é pôr, nunca tem também ninguém na casa que está ficando pôr na casa. Quanto às críticas levantadas, a gestora do espaço justifica. O balanço é novo. Quem diz que está acostumado com na pesa que as balanças, com aquele balança lá. Que não tem pessoa dentro de mercado. Mostra as mãos que esta usa a balança. A mão de quem usa daquele balança, ali para mão que esse capô de usa, aquele que sempre esta usava. A mão de que as antigos balanças, esses excelentes balanças realmente. Mas não é que as pesos que esta usa, esta panha, esta material na peso, para poder pôr para cada igual, para poder ganhar mais show. E crianças no mercado, que pode. Crianças e para estar na escola. Crianças e pastor na creche, ter recém-nascido este trânsito para ali. Disse ainda que estão a trabalhar rigorosamente para que o mercado esteja com a saúde pública garantida. Nós não queremos próprio ver praenses, estão a usufruir, não só praenses, turistas, tudo alguém que está ao mercado, para usufruir de um espaço agradável, para se dar garantia, mesmo se está a comprar produtos saudáveis, para não garantir saúde pública. A mim está bem ao mercado, todo dia. Era uma desorganização, pessoas que não conseguiam passar para uma caixa na chão, coisas na chão. E hoje, depois daqueles 12 dias que falaram bem limpado, está todo lugar mais limpo, as armas limpas, algumas partes que estava sujo, está todo lugar mais organizado. A autarquia vai continuar com ações de formação e sensibilização para a mudança de comportamento.